tiro rebolsa de mentira. Eu vou te mostrar. Tome isso, tome, tome, tome isso. É pra descansar, não é? Então descanse. Tome, tome, tome. Olá. Bem, de qualquer maneira, me livrei daquele urso e daquele coelho maluco. Descansarei em paz, afinal. Ah, me desculpe, mas quanto tempo vai ficar, hein, meu chapa? O senhor me desculpe, mas quanto tempo vai ficar aqui, hein, velho? Vejamos. É fratura muito grave, com complicações, sabe? Atenção, pipocas quentinhas. Vamos, pessoal, quem quer comer pipocas quentinhas, tome uma, tome uma. Segura isso pra mim, mas segura firme. Senhoras e senhores, devido às circunstâncias fora de nosso controle, estamos impossibilitados de continuar com este filme e, confidencialmente, este filme não foi realmente muito bom, não acham? Escapar de mim. Que isso? Blackout? Eu não estou ouvindo sirenes. Eu tenho que sair daqui. Eu tenho que sair daqui, senão eu vou me perder nessa selva. Meu Deus do céu. Vamos lá, amigo, sai. Sai daí, se mandem. Chapéus, Quinta Avenida. Isso é moderno. Danitos,
senhor, está lotado. Pegue a escada, por favor. Desce. Escada? Ah, tá. Obrigado, amigo. Cuidado com o primeiro degrau. Está quebrado. Um coelho não pode passar por tudo isso. É a maior humilhação de todas. Parece até que ele se esqueceu que eu sou um convidado. E ele é responsável pela minha vida. Ah, é isso. Socorro! Estou afogado! Socorro! Estou morrendo afogado! Socorro! Socorro! Homem ao mar! Morrendo afogado! Socorro! Morri! Meu Deus do céu, o que foi que eu fiz? Ele está morto! O pobre coelhinho se afogou! Meu herói! O que acham desse cara? Ele salvou a minha vida e mesmo depois de tudo que eu fiz com ele neste filme. Olha, cara, eu não posso lhe dizer o quanto eu agradeço pelo que fez por mim. Eu fui muito mal e quero que você me dê um chute bem aqui na minha bunda. Vamos lá. Pode mandar brasa. Eu mereço. É claro que você sabe que isso significa guerra. Isso. Apague essa luz. Essa noite. O que está
acontecendo? Mamãe! O quê? O que é que você está fazendo com o meu filhinho? Não fique nervosa, dona. Menino está bem. Meu mimosinho. E você? Você é o meu herói. Não. Que fotografa um coelho. Puxa, alguém gostaria de me fotografar? Puxa vida, eu acho que sou um garoto. Por que eles não me fotografam? O que é isso? O que é isso? Estou preso! Eu quero ar! Ai, eu não consigo respirar! Mas eu consigo! Eu preciso me controlar. Eu tenho que ficar calmo. Eu não posso me abater. Calma, meu filho. Controle-se. Calma. Meu Deus do céu. O que é que eu fiz? Eu não queria machucar esse pobre coelho. Eu não queria. Imagine pegar coelho com rede. Eu vou denunciar isso. Ah, coelhos! Ah, eu vou ficar maluco! Coelhos! Ah, como fotografar a vida selvagem? Vida selvagem! Oh. Ah, coelhos! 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 Ah. Coelhos! Como se sente agora? Eu me sinto muito melhor. É melhor? É, tô melhor. Tem certeza? Absoluta. Tem certeza mesmo? É, tenho certeza, sim. Tá ótimo assim? Tá ótimo. Então tá bom. Toma. Aconteceu comigo. Eu preciso ter mais cuidado. Thank you.
Nós enganamos a nossa. Adeus, baixinha! Fazemos isso com ele na fita inteira. Isso deve ensinar a baixinha que me desafiou. É, obstáculo difícil. É, tem razão, minha irmã. Linda vista, não é? Aqui é a chegada. Ei, apressado, por que demorou tanto? Sua baba, não faça brincadeiras, tartaruga. Eu não sei como é que você... mas eu não entendo nada disso. Como é que... E os meus 10 cruzeiros, hein? Está bem. Tome tudo, tome. Espero que eu engula, ouviu? É surpreendente. Eu estou confuso, mas eu não entendo. Ei, eu não sei como é que ela fez isso. Será que eu fui enganado dessa vez? É uma possibilidade. Meu Deus, é de Neyli, o Super Chef. Que é, galinha? Qual é o problema? Tá com frio? Nossa, vou dar um jeito. Meu Deus! Qual é de vocês teve uma experiência assim dessa maneira? Puxa por aqui! Puxa, seu coelho, muito obrigado por me tirar dessa. Things on the ground come tumbling down. Remember. O que vamos fazer, seu coelho? O que nós vamos fazer? Pra você eu não sei, rapaz, mas olha só, eu tenho aqui, ó, um tônico capilar para quedas, veja só. Mas eu sou nojento, não sou? Que pesadelo horrível! Senhor Ornel, estou de volta. Ok, seu coelho, vamos lá.
Eu adoro esse cara. Vou colocar na sua base. Eu consegui. Não é que eu consegui? Ande logo, vamos com isso. Prepare-se que lá vou eu. Ele conseguiu. Pernalonga 96, o time dos gorilas 95, os últimos minutos do jogo com Pernalonga vencendo de 96 a 95, os gorilas têm um homem na base e dois fora, um é rebatido agora e os gorilas vencerão o jogo. Pessoal, observem o lançar este olhar patético com poderosa dose de veneno paralisante enviado com precauções. Taxi, tira aquela bola! Espere um momento, rapaz. Está indo na direção errada. The gorillas have one man on me. Senhores, atenção para o meu próximo número. Eu quero pedir um garoto que esteja na plateia. Eu vou adorar ajudar o senhor, moço. Eu vou tentar agora atravessar várias espadas pelo cesto, senhores. Não tem nada a temer. É só um truque, um dos meus melhores truques. Sou malvado, não sou? Mas eu vou fazer. Ah.
velocidade e amizade. Da minha está na contramão. Intoxicado, hein? Deixa eu ver sua carteira de motorista. O que eu pensava? Você não tem, né? Sabe o que isso vai lhe custar? 30 dias preso na solitária, só apanha água, trancafiado. Lá é muito frio. Só melhora no verão, que é úmido. All the world was gay, swinging on its way. Things were looking brighter day by day. Nothing ever wrong, life was just a song, till that lonely tune came along. Oh, I'm going cuckoo. Here comes the cuckoo. I'm so goony, loony, toony, touched in the head. Please pass the ketchup, I think I'll go to bed. Am I the screwball fool? Throw me the eight ball fool. Once I knew a thing or two, but now I'm a buffaroo. Dinky, dinky, Charlie, woo-woo. Não, não atira, chefe, não atira. Eu só estava brincando, é verdade, sim. É? Pois eu não estou brincando. Amanhã de manhã você estará fritando na minha panela. Escute, chefe, você não vai querer me comer. Eu não tenho nada senão pele e ossos. Vê. Ai, olha, até o governo me rejeitou. Recusado pelo governo. E além disso, eu não me sinto muito bem ultimamente. Vou dar um choque nele. Está bem, trouxa. Quer dizer, Oliver, vamos esquecer tudo isso. Volte aqui, lute como um homem. Eu posso vencer você e sua família toda. Maldito coelho miserável, foi o fim da picada. Tudo bem, queridinho. Eu já me diverti. Olha, para mostrar que eu sou um bom esportista, eu vou deixar você atirar em mim. Fica quietinho assim, meu filho. Pronto, Belinho. Você me acertou. Isso parece que é o fim mesmo. Eu não vou resistir muito. Eu vou morrer. Está ficando tudo tão escuro. Eu não consigo ver nada. Não, não me deixe, amiguinho. Não me deixe. Está tudo escurecendo. Adeus, amigo. Adeus. Coelho, diga alguma coisa. Fale comigo, fale. Eu matei ele. Eu sou um assassino de coelhos. Por que eu fiz isso? Eu matei aquele pobre coelho. Por que eu fiz isso? Por quê? Por quê? Eu matei um coelho. Coelhos, coelhos. Dá pra imaginar alguém agindo assim? Sabem? Eu acho que esse cara é piradinho. Oh, meu Deus! Qual é o problema, senhor Hortelino? Manchas! Eu vejo manchas na frente dos meus olhos! Manchas? Já é ruim. Manchas, Primeiro sintoma da coelite.
Periga, Ordinino, você sente vontade de ser um coelhinho? Nunca, jamais, senhor. Quanto são 2 mais 2? 4. 3 mais 3? 6. Ah! Multiplicação! Você já está começando a parecer um coelho, amigo. Isso é ridículo. Eu não pareço coelho algum. Ah, não? Não? Dê uma olhadinha aqui, rapaz. Vamos lá. Este aqui, este. Você não é médico, você é um coelho maluco! Assistindo. Aquela moça com orelhas enormes, ela está ficando cada vez maior. E aquele cara ali atrás, com cara de tomate? Ele está ficando esquisito. É. São eles. Eles foram contagiados pela coelhice. Oh, Margaret, que bobão. Foi só uma brincadeira, é claro. Vocês não estão com coelhice. Ora, se vocês estivessem com coelhice, vocês veriam manchas vermelhas e amarelas na frente dos seus olhos. É isso mesmo. Então começariam a ficar girando, girando. E de repente, tudo ficaria escuro. Olha só! Que bobalhão! Dá uma olhadinha aí! Ele não é bobo? Ei, me deixa sair daqui, seu trapaceiro sujo! Me deixa sair daqui! Você quer? Ah, ah, ah. Oi, querida. Escuta, Hortense. É, eu sei, Hortense, mas é que... Tá bem, eu vou pra casa. Ah, até logo, querida. Olha, eu tenho que ir pra casa, tá? Desculpa eu não poder ficar e matar você. Eu vejo você de novo um dia. Ah, até logo. O que acham disso, hein? O cara quer ser o rei da selva. Ele não é rei nem da casa dele, pessoal. Olha só. Lá em casa, quem dá as ordens sou eu. Eu que sou o macho. Compreendeu você? O que que acha? Senhora Pernalonga. Quem usa calça na família? Peguei o coelho, peguei. E agora de volta à rodovia. Ih, tem alguma coisa estranha por aqui. Só pode ser você, velhinho. Ah,
você e sua arma, seu maluquinho. Só um rato atiraria em alguém assim, pelas costas. E aí eu vou repetir, hein? Só um rato muito gordo atiraria em alguém de costas. Então eu sou um rato muito gordo. Aê, então toma seu queijinho, ratinho. Estrada de ferro. Ah, eu já ia me esquecendo. Nenhum de nós deve fazer qualquer viagem desnecessária hoje em dia. Departamento infantil. Toalhas de banho. Departamento de fantasias. Departamento de esportes. Departamento de lingerie. Sexto andar, suspensórios, calças de nylon, alfinetes, bolsas, despertadores, companheiro. E muitas outras coisas. Sobe! Todo mundo pra fora, andar principal. Descendo, senhor, por aqui mesmo, andando. Vamos descer, descendo. Que bobão, que otário. Você leu algum livro ultimamente, companheiro? Hein? Eu terminei de ler um. Imagine que ele fala de um cara. Como é que é? Um cara que anda atrás de você. Um cara assim que anda com você, como eu. Bem, o cara é grande e não sabia que estava bem atrás de você. E prontinho para estrangular você. Você entende o que eu digo? Olha só, atrás de você. Um monstro cuspindo fogo atrás de você. Um monstro terrível. Isso é tudo, pessoal.